Fala galera, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao canal Carlos Fla. Para você que assistiu o jogo entre Vasco e Flamengo ao vivo e com imagens, basta você se inscrever no canal e deixar o seu like. O link do jogo está na descrição e fixado nos meus comentários. Vasco e Flamengo se enfrentam nesta segunda-feira, às 20 horas, horário de Brasília, pela nona rodada do Campeonato Brasileiro. Invicto a 7 rodadas e embalado pela vitória por 2 a 0 sobre o Fluminense pela Copa do Brasil, o Flamengo tenta novo triunfo para se aproximar do G4. Os resultados do fim de semana deixaram o time de São Paulo na nona colocação com 13 pontos. O Vasco, por sua vez, busca recuperação após 2 rodadas na zona de rebaixamento. O time vem de 3 derrotas seguidas e não vence desde a estreia do Brasileirão. Lembrando que a partir dessa noite terá transmissão ao vivo somente pelo Premiere em TV fechada. Então, galera, esse é o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar seu like e se inscrever no nosso canal. Valeu e fui!